Senhor Deus, porque eu creio, Senhor Deus, que o Senhor veio aqui essa noite, Senhor Deus, para falar de Ti, Senhor Deus, para ser Tua boca, Senhor Deus, nesse local, para ser canal do céu, Senhor Deus. Unge ele, Senhor Deus, assim eu te peço e já te agradeço. Amém. Salve, amada igreja, com a paz do Senhor, amém? Louvado seja Deus, para mim é uma honra, um prazer estar aqui, falando das coisas desse Deus tremendo, desse Deus que tem modificado a minha vida, desse Deus que tem mudado a vida da minha família. E eu quero dizer, amados irmãos, que nós estamos no lugar certo e na hora certa. Sabe por quê? Porque o nosso Deus, Ele tem o controle de todas as coisas. Não há nada que foge ao controle do Deus que nós servimos. O Deus que nós servimos, Ele quer se revelar a cada um de nós através da intimidade que é encontrada pelo conhecimento da palavra de Deus. Louvado seja Deus. Amados irmãos, eu quero trazer um texto hoje e fazer uma reflexão com essa igreja. E o Senhor colocou uma palavra no meu coração que é sobre altar. Olha que coisa interessante. Deus coloca uma palavra no meu coração para mim compartilhar com a igreja nesta noite. E essa palavra ela fala de altar. Muitas vezes nós não recebemos as bênçãos do Senhor. Muitas vezes nós não conseguimos compreender porque as bênçãos do Senhor ela não chegam tão rápido na nossa vida. Porque muitas vezes o nosso altar está desconcertado. Porque muitas vezes o altar que nós devemos adorar ao Senhor, e como adorá-lo, ele está de todo jeito. E Deus ele não recebe um louvor de todo jeito. Porque Deus, a sua natureza é santa. A natureza de Deus ela é separada, ela é santa. A essência de Deus ela é santo. Então importa que aqueles que se aproximam do Senhor têm que ser santo assim como também Ele é santo. E aí vocês vão ver nessa noite que aqueles que têm um propósito no coração de adorar o Senhor em espírito e em verdade, eles vão trazer não só para as suas vidas, mas como a vida de todos os seus familiares e aquelas pessoas que passam perto dele, a glória de Deus, porque a honra de Deus e a glória de Deus ele não dá a homem nenhum. Senhor, meu Deus e meu Pai, eis aqui o teu servo, Pai, pequenininho, Senhor. Pai, eu de mim mesmo não tenho nada a oferecer, Senhor, porque sou falho, sou pequeno, Pai querido, sou pecador, mas Pai, um dia Tu me resgataste, Senhor querido, com o Teu Espírito, Pai, através do sangue do Teu Filho na cruz. E Senhor querido, eu consegui enxergar a cruz pela Tua misericórdia e pela graça, Senhor, eu sou salvo. Pai, nesta noite, derrama a unção do Teu Espírito neste lugar, para, Senhor, que as pessoas que até aqui vieram, chamadas pelo Teu Espírito, já não saiam deste lugar, Senhor, da mesma maneira que entrou. Pai, restaura os altares nesta noite, em nome de Jesus Cristo, amém? Amados irmãos, eu queria que vocês abrissem a Bíblia de vocês em 1 Reis, no capítulo 18, nós vamos ler do 30 até o 39. 1 Reis, capítulo 18, do 30 ao 39. Louvado seja Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus nas alturas, aleluia Jesus. Todos acharam? 1 Reis, capítulo 18, vamos ler do 30 até o 39. 1 Reis, aquele que achou, diga amém. Quem não achou, diga misericórdia. Louvado seja Deus. Diz assim a palavra do Senhor: Então Elias disse a todo o povo: Chegai-vos a mim. E todo o povo se chegou a ele, e reparou o altar do Senhor que estava quebrado. E Elias tomou 12 pedras, conforme o número das tribos dos filhos de Jacó, o qual veio a palavra do Senhor dizendo: Israel será o teu nome. E com aquelas pedras edificou um altar em nome do Senhor. Depois fez um rego ao redor do altar, segundo a largura de 2 medidas de semente. Então armou a lenha e dividiu o bezerro em pedaços, e pôs-se sobre a lenha, e disse: Enchei de água 4 cântaros, e terminando-a sobre o holocausto, sobre a lenha, e disse: Fazei a segunda vez. E o fizeram a segunda vez. E disse ainda: Fazei a terceira vez. E o fizeram a terceira vez. De maneira que a água corria ao redor do altar, e ainda até o rego se encheu de água. Sucedeu, pois, que, oferecendo-se a oferta de manjares, o profeta Elias se chegou e disse:
Ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, manifesta-se hoje que Tu és Deus em Israel, e que eu sou o Teu servo, e que conforme a Tua palavra fiz todas estas coisas. Responde-lhe, Senhor, responde-lhe, porque este povo conhece Tu, Senhor, és Deus que Tu fizestes tomar o coração para trás. Então caiu fogo do Senhor e consumiu o holocausto, e a lenha, e as pedras, e o pó, e ainda lambeu a água que estava no rego. O que vendo todo o povo caiu sobre os seus rostos e disse: só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Louvado seja Deus. Amados irmãos, essa é uma história de um grande profeta de Deus chamado Elias. Esse profeta de Deus, ele é chamado em um contexto histórico que Israel vivia uma situação muito difícil. Nós sabemos, e já é sabido pela palavra de Deus, que os reinos foram divididos. Após o reinado de Salomão, Salomão fez algumas coisas que não aprove a Deus, e Deus dividiu o seu reino. E esse reino foi dividido entre o reino do sul e o reino do norte. Então cada reino ficou com, o reino do sul ficou com 2 tribos, e o reino do norte ficou com 10 tribos. E aí é nesse cenário que o profeta Elias se levanta. Você vai perceber na palavra de Deus que Deus, ele tão somente quer do homem uma coisa. Deus, ele tão somente pede ao homem uma só coisa, que na verdade ao longo do tempo é uma das coisas mais difíceis de geração em geração a se fazer. E Deus, na verdade, ele quer nos abençoar. Deus, na verdade, ele quer abençoar o seu povo. Deus, na verdade, ele quer derramar na minha e na tua vida as bênçãos, porque na verdade, quando Deus quer derramar as bênçãos, em tempos outrora ele fez uma promessa. E eu quero dizer nesta noite, que se Deus fez uma promessa na tua vida, ele é fiel para cumprir. Porque ele vela pela sua palavra. Porque Deus, ele conhece a história do homem e o capítulo da nossa história de trás para frente. Então ele é o único ser que sonda os nossos corações, e a sua palavra é apta a discernir os pensamentos e intenção do coração de um homem. Louvado seja Deus. Olha o que é que Deus diz. Não precisa você abrir, só para você ter uma ideia aonde vai começar essa história e aonde ela vai terminar. Louvado seja Deus. Deus diz em Deuteronômio capítulo 11, explicando a Moisés todas as leis, tudo aquilo que Deus queria para o povo que ele tinha separado, para aquele povo que ele trouxe do Egito como escravo. E você sabe que escravo não tem uma boa conduta, porque escravo não tem conhecimento. E na verdade o que liberta o homem é o conhecimento da palavra de Deus. Não há outra coisa que liberte o homem e que coloque o homem em uma situação diferenciada que não seja o conhecimento que vem do coração de Deus, revelado na sua palavra aos homens e impulsionado por um Espírito que faz eu e você convencer e mostrar à nossa vida que nós estamos pautados ou não dentro da palavra. Louvado seja Deus. E diz assim a palavra do Senhor no capítulo 11, somente até tem como título: os benefícios da obediência. Amados, só tem uma coisa na vida de um homem e de uma mulher que pode atrair a atenção de Deus de uma forma tremenda, que você vai ter uma intimidade com Deus. E uma vez você tendo intimidade com Deus, inevitavelmente o milagre chegará na minha e na tua tenda, porque a intimidade produz milagre. Louvado seja Deus. Diz assim a palavra de Deus: e será que se diligentemente obedeceres os meus mandamentos, que hoje te ordeno, e amar o Senhor teu Deus, e de o servir de todo o teu coração, de toda a tua alma, então darei a chuva da vossa terra, e o seu tempo, e o temporal, e a sordônia, para que recolhas no teu cereal, e o teu mosto, e o teu azeite. E darei a erva do campo aos teus gados, e comerá e fartar-se-á. Guarda-vos que os vossos corações não se enganem, e não vos desviais, e sirvais a outros deuses, vos inclinando para eles. E a ira do Senhor não se acenda contra vós, e feche ele os céus, para que não haja água na terra, e não dê a sua novidade, e seco pereçais da boa terra que o Senhor vos dá. Amados irmãos, isso aqui é uma promessa feita a Moisés, porque Moisés retira aquele povo do Egito, vem com aquele povo escravo, cativo do Egito, e aquele povo vem passando
de geração em geração, vendo os milagres e obras de Deus e duvidando dentro do seu coração. E quando tinha uma oportunidade, o que é que aquele povo fazia? A primeira oportunidade, amado Deus, era vendo o milagre do Senhor aqui, o Senhor partindo as águas, todo passando de pé enxuto, mas na primeira oportunidade que eles tiveram, na primeira dificuldade que eles tiveram, eles rejeitaram ao Senhor e pediram para adorar um bezerro de ouro. E se você olhar a história de Israel, ela é toda ela nesse sentido, de tal maneira que os reinos foram divididos justamente por causa dessa desobediência de Salomão, porque Salomão é o típico da história que começa bem e termina mal. Amado, Deus não quer saber como eu e você começou, Ele quer saber como é que vai ser o final da minha e da tua história com Ele na eternidade, porque todos começamos fraquinhos, todos começamos segurando na mão do mestre, todos começamos, foi lido aqui, como criança, porque na verdade nós só somos criança quando nós nascemos de novo no Espírito, e nascemos no Espírito da água, que é a palavra de Deus, e o Espírito que vivifica o homem, que se refaz a todos os dias. Olha que coisa maravilhosa. Mas aonde eu quero chegar? Eu quero chegar que Elias, esse homem de Deus, ele viveu, ele foi levantado nesse contexto. Em que contexto? Quando o contexto do povo de Israel estava dividido em seu reino, a divisão veio justamente, começou com Salomão. Por quê? Porque Salomão dividiu também o seu coração, pastor. O que é que acontece com Salomão? Salomão, começa bem, separa, faz um trabalho, faz a obra, faz o templo, mas aí Salomão, o que é que acontece? Ele começa a se misturar. E ele começa a misturar aquilo que Deus falou com ele, com aquelas coisas no reino dele, porque Salomão fez um reino político, e na política ele se casou com várias mulheres, e essas mulheres, quando vinham de fora para dentro do reino de Israel, um povo separado, ela trazia os costumes do mundo para dentro da casa de um povo que Deus separou para adorá-lo em espírito e em verdade. E o que é que tem a dizer? O que é que acontece isso hoje no povo de Deus e na igreja? Me dá muita tristeza quando eu vejo crentes do Senhor cabisbaixo na sua caminhada. Eles não conseguem receber de Deus nada, e às vezes eles pensam, ou ele acha que Deus esqueceu, ou não tem olhado para ele, mas muitas vezes o nosso altar está destruído perante Deus, porque eu quero dizer que o altar é lugar de milagre, no altar é lugar de sacrifício, no altar é lugar de presença de Deus, no altar é lugar onde você pode falar diretamente e com intimidade com aquele que criou todas as coisas. Altar é lugar de intimidade. E você vai ver no altar aqui que todo aquele povo de Israel estava com o altar destruído das suas vidas, porque a única coisa que Deus tinha falado para eles era que eles não se inclinassem para outro Deus, porque não existe, pastor César, outro Deus. Existem demônios que eles se colocam na posição de Deus, mas nós vamos ver na noite de hoje, no dia de hoje, que o único Deus verdadeiro é o Deus que eu e você saiu da casa para adorar nesta noite. Quantos estão comigo nessa palavra? Louvado seja Deus. Não há problema maior do que o nosso Deus. Agora tem um detalhe, tem que estar com o altar consertado na presença de Deus. Sabe por quê? Porque os milagres só podem chegar na minha e na tua tenda se o nosso altar estiver consertado na casa, na presença do Senhor. Nós vamos falar disso nesta noite, amados irmãos. O contexto que aparece esse grande profeta do Senhor é esse contexto. Ele vive esse contexto. Na verdade, Israel estava vivendo o que a gente chama de uma prostituição espiritual. E o que é uma prostituição espiritual? Tente imaginar uma noiva fiel ao seu esposo, e o seu esposo, ela esperando, fazendo a comida em casa, ela organizando os meninos na sua casa, ela organizando com o maior cuidado todos os filhos, quem sabe que não é fácil cuidar de filhos, ela organizando a sua casa, mas aí aquele marido, ele é uma prostituta. Ele na verdade se esconde no pecado, mas ele na verdade não está conseguindo enganar a Deus, porque a Deus ninguém engana, porque tem que estar no altar, porque tem que estar em verdade, porque aqueles que se aproximam ao Senhor têm que se aproximar em espírito recriado, nascido pelo Espírito de Deus, e na verdade que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E aí veja o que é que acontece, é esse contexto que aparece esse grande profeta, e nós vamos ver os feitos que esse profeta faz, os feitos que esse profeta fez, até porque esse profeta, ele é um tipo de Cristo.
Na palavra de Deus há uma matéria chamada tipologia bíblica. Tipologia bíblica é quando um ser, ele representa a imagem de Cristo que viria há não sei quanto tempo. Josué foi um tipo de Cristo e também Elias é um tipo de Cristo. Nós vamos ver que Elias conseguiu fazer feitos, pastor César, que nenhum homem conseguiu fazer, ou poucos homens até aqui conseguiram fazer, como por exemplo ressuscitar uma criança quando ele estava na casa da viúva. Mas nós vamos ver isso mais para frente. O que é que eu quero dizer é que o contexto daquela situação, daquele povo estava derrotado. O contexto daquele povo estava prostituído espiritualmente, porque aquelas pessoas, mesmo tendo andado, todos os seus parentes vendo a glória de Deus na sua vida, eles não colocaram Deus no primeiro lugar, e o lugar de Deus ele não dá a homem nenhum. O lugar de Deus ele não dá nenhum. O lugar de Deus ele tem que estar ocupado dentro do meio do teu coração, porque Deus, ele quando entra na tua vida, ele não entra porque ele não é ladrão, ele só entrou na tua vida porque você aceitou o sacrifício de Cristo Jesus na cruz, de livre e espontânea vontade, e o Espírito Santo de Deus disse: agora você é meu, e daqui para frente eu vou começar a fazer um trabalho na tua vida, e agora eu vou reavaliar a tua vida, e eu vou colocar o teu caráter no mesmo caráter de Cristo, porque quando lá de cima eu olhar para você, eu não vou ver mais língua e não vou ver mais você, eu vou ver o sangue de Jesus na tua vida, e você será justificado para comigo. Só há justificação no sangue de Cristo. Nós aqui não temos a menor estrutura de chegar na presença de Deus, a não ser que seja pelo sangue de Jesus Cristo. Porque aquilo que queremos fazer, não fazemos, Paulo diz. Aquilo que nós não queremos fazer é o que nós fazemos. Tão fraco é o homem. Amados irmãos, somos tão fracos de alma e de mente, que nós vamos sair daqui. Alguns chegaram na sua casa brigando com as suas esposas. Alguns entrarão no carro discutindo com seus filhos. Tamanha memória fraca o homem tem. É por isso que Deus, quando ele faz um trabalho, ele deixa a marca do trabalho. É por isso que quando ele abriu o mar vermelho, ele deixou lá no mar vermelho, e agora a ciência descobriu carros, carruagens, feno de todos aqueles que correram atrás do povo de Deus. Olha, se você está sendo perseguido por alguém, pelo povo de Deus, deixa eu dizer uma coisa para você nessa noite: não se atira pedra em árvore que não dá fruto. Você não fica embaixo de uma árvore, você não atira uma pedra numa árvore que não tem uma manga para você jogar. Você só consegue pegar uma pedra e jogar no pé de árvore se ela tiver uma goiaba para você jogar a pedra e ela cair no chão. Não se preocupe, está jogando pedra, estão lhe acusando, é porque está começando a dar certo no mundo espiritual. Estão jogando pedra, estão jogando pedra, estão jogando pedra. Deixa jogar pedra e vai glorificando ao Senhor. Sabe por quê? Porque está dando certo no mundo espiritual. Deixa jogar pedra. Só joga pedra em árvore que dá fruto. Fica tranquilo. Se não estiver jogando pedra, tem alguma coisa errada. Porque eu vou dizer uma coisa para você: ninguém que se aproximou de Cristo Jesus tenha morrido sem sofrer o dano da perseguição. Todos os apóstolos foram esquartejados, foram degolados. Somente João morreu de velhice na ilha de Patmos. Somente João, mas todos que seguiram ao Senhor. No mundo tereis aflições, mas tenha bom ânimo. Eu venci o mundo. E consequentemente, se você estiver em mim, vencerá o mundo também. Louvado seja Deus, amém? Então é esse o contexto que acontece. Reinos divididos, e aí aparece uma figura de um profeta messiânico, na verdade um profeta ungido de Deus, um profeta que tinha intimidade com Deus tamanha de fazer ressuscitar pessoas. Quem é esse profeta? Elias. Quem é Elias? Elias, na verdade, ele é o tisbita. Elias, ele nasceu na cidade de Tibes. O que é que o nome de Elias quer dizer? Jeová é Deus. Olha só, ele viveu no século 9 a.C., durante o reinado de Acabe. Quem foi Acabe? Acabe foi o filho de homem que viveu totalmente fora dos padrões que Deus o chamou, totalmente fora daquilo que Deus queria. Consequentemente, o seu filho também seguiu as suas pisaduras, porque eu quero dizer uma coisa para você nessa casa: o seu filho e a sua filha estão observando a tua vida, porque o maior testemunho de um homem e de uma mulher é a sua caminhada no dia a dia. Você pode pregar, você pode sapatear, você pode louvar, você pode adorar, mas se não houver testemunho de vida, você não consegue nem ganhar ninguém da sua casa, porque você só consegue ganhar alguém se a luz que há em você
deixar de ser trevas e ficar no mais alto lugar, para que as pessoas olhem a tua vida transformada, regenerada pelo caráter de Cristo, olhem para a tua vida e diz assim, não glorifique a você não, porque você nem tem glória nem tem honra, mas olhe para o Deus que conseguiu tirar você de onde tirou e disse, esse daí é o Senhor que modifica as vidas. É esse o caminho que Deus quer para mim, então, vida. Nós não temos nada, tudo é dele. Ele é dono de todas as coisas. Elias vem, o desvida. Elias vem indignado. Elias vem revoltado com todo aquele cenário que vem acontecendo em Israel. Elias é trabalhado no reino do norte, porque o reino do sul está com Judá. Mas ele trabalha, se levanta, Deus levanta ele no reino do norte para proclamar, para mostrar as verdades aos reis daquela época. E quem é que estava governando naquela época? O rei Acabe. Nós conhecemos a história do rei Acabe. O rei Acabe foi um dos reis mais perversos. Na verdade, o rei Acabe casou com uma das mulheres mais perversas que a palavra de Deus fala. Na verdade, Jezebel, ela era uma bruxa. Na verdade, Jezebel, ela odiava crente. Na verdade, Jezebel mandou matar muitos profetas do Senhor. Jezebel, na verdade, ela ia de encontro, mas Jezebel também já veio de uma terra que adorava também outros deuses. Ele veio de uma cidade que adorava a Baal. E quem era Baal? Baal era o Deus da fertilidade. Muitas vezes Baal era o Deus da fertilidade. Mas como é que Baal é o Deus da fertilidade? Se só existe um Deus Todo-Poderoso, é o que nós viemos acabar nesta noite. Então, na verdade, ele não era Deus. Ele se intitulava Deus através de um demônio. E aqueles que acreditavam estavam sendo enganados, porque Satanás é enganador, mentiroso e pai da mentira. Aí o profeta se levanta. Jezabel, ela começa a fazer coisas tremendas, matando os profetas. Ela começa a perseguir os profetas. Mas a palavra de Deus diz que Elias era destemido, homem de Deus. Porque quando você tem o Espírito Santo de Deus, muitos cairão ao teu lado, muitos cairão do teu lado direito, muitos cairão do teu lado esquerdo, mas a palavra do Senhor te garante que tu não serás atingido, porque a vara do Senhor e o cajado é quem te protege. E se tu andar durante o sol do meio-dia, se você andar no deserto, Ele vai colocar uma nuvem para você passar por baixo, e todas as tuas roupas, enquanto você passar no deserto, nenhuma delas se danificará, porque quem te protege é aquele que criou o universo, conhece a tua vida, o teu endereço, onde você mora. E Ele diz nessa noite, vamos consertar o altar, porque eu quero fazer na tua casa o milagre que eu também fiz na vida de Elias. Elias foi um profeta tão amado por Deus, tinha tanta intimidade por Deus, que, amado, eu vou agora no final da história de Elias. Elias é levado pela carruagem de fogo. Você já imaginou o privilégio de Deus de te buscar, amado irmão, para morar com Ele na glória antes de você morrer no corpo? Foi isso que a palavra de Deus relata que aconteceu com Elias. A carruagem de fogo veio e levou Elias. Deus levou Elias para morar com Ele. Tamanha intimidade havia pelo cumprimento da palavra dentro do coração de Elias. Se eu e você guardar a palavra do Senhor dentro do coração, como a menina dos teus olhos, eu vou dizer uma coisa para você: não tem para ninguém na tua vida, não tem para inimigo na tua vida, não tem para concorrente na tua vida, não tem para quem persegue no trabalho, não tem destruição em casamento, não tem nada, porque você está em conformidade com a autoridade da palavra de Deus. E o inimigo, quando olhar você e ver você cheio do azeite, cheio de lenha, cheio de fogo, ele bate em retirada, porque a palavra de Deus diz: achegai-vos a Deus e Ele se chegará a vós, resisti o diabo e ele fugirá de vós. Quem governa isso é o Senhor dos Exércitos, é Jesus de Nazaré, é aquele que ressuscitou no terceiro dia, que te chamou, te predestinou, te justificou e agora vai te santificar e te levar para as mansões celestiais. Quando a morte bater na minha e na tua vida, nesse corpo, porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna. Mesmo que a morte coma e o tapuri, o bicho coma o corpo, mas não pode matar a alma e o espírito, porque a alma e o espírito foi comprada, lavada, remida pelo sangue de Jesus. E ele não só comprou, mas ele pegou o penhor do Espírito Santo de Deus, colocou assim e disse: agora você é meu, e onde você for tem a minha marca. Até a eternidade nós seremos servos do Deus Altíssimo. Louvado seja Deus. Então é nesse contexto que se levanta Elias. Elias se levanta e o povo estava adorando, porque Jezabel tinha trazido a cultura de adorar Baal. E quem era Baal? Baal era um deus intitulado pelos homens,
E Acabe, que na verdade não era positivo na sua vida, porque também quero fazer uma salva nesta noite. Quando Deus ele constrói uma família, Ele constrói uma família para viver plenamente equilibrada. Há uma função de equilíbrio numa família, há uma função de equilíbrio numa casa. Há o papel dos filhos, há o papel do esposo, há o papel da esposa. Quando os papéis dentro de uma família, dentro de uma casa são invertidos, perde-se o equilíbrio da canoa, e a canoa pode começar a entrar água, e se entrar água, a canoa pode afundar. Todos têm que saber o seu papel. E quando o homem da casa, que é o cabeça, não assume esse papel em Cristo Jesus, acontecem desequilíbrios na sua casa. Sabe por que estamos vivendo desequilíbrios? Porque homens não sabem mais os seus papéis dentro da sua casa. Mulheres não sabem mais o seu papel dentro da sua casa. Filho já não respeita mais pai dentro da sua casa. A palavra do pai já não vale mais nada. Pais já não dão mais os testemunhos que eram para dar dentro da sua casa. E nem as mães buscam mais em oração como deveriam orar. Se sentam na mesa e não comem, não agradecem ao Senhor aquilo que tem. E como vai receber de Deus a boa dádiva que está preparado para mim e para você? É preciso consertar o altar, meu amado. É preciso rever o seu altar. É preciso rever o meu altar. Porque é nessa revisão do altar que se chega à presença de Deus. Porque tem que chegar à presença de Deus com o altar restaurado. E aquela Israel estava vivendo esse desequilíbrio espiritual. E é nesse contexto que Elias é levantado. Elias foi um desbravador. Elias foi ousado. Elias foi usado por Deus, obediente. Elias ouviu a voz de Deus, a ordem, e colocou em prática. Elias foi levado pelo próprio Deus. Elias tinha uma intimidade tremenda com Deus. Como é que está a tua intimidade com Deus nesta noite? Como é que está a tua intimidade com Deus? Porque, amados, desde que eu me conheço e a palavra de Deus me revela que só há uma forma de ter intimidade com Deus. É pelo intermédio da oração. Porque a oração é a comunicação do filho para com o pai. O filho, quando quer falar com o pai, ele chama através das palavras. E nós, quando queremos uma intimidade com Deus, temos que dobrar o nosso joelho, amado. O que é que tem acontecido com a nossa igreja? O que é que tem acontecido com os nossos jovens? O que é que tem acontecido com as nossas mulheres? O que é que tem acontecido? Que não temos mais tempo para adorar o Senhor. Porque os problemas do mundo têm sufocado. Corremos vivendo num corre-corre tão grande que muitas vezes esquecemos de agradecer ao Senhor naquele dia. Muitas vezes, como crente, nós nem meditamos na palavra de Deus naquele dia. Eu nem gostaria de perguntar aqui quem foi que meditou na palavra do Senhor hoje. Responda você ao seu próprio coração. Mas uma coisa eu quero te dizer: Jesus de Nazaré diz nessa noite: eu quero todo de você. Eu quero tudo que você puder dar de melhor a mim. Sabe por quê? Porque eu sou o Deus que te tirei da escravidão do Egito. Eu sou o Deus que te tirei, que coloco na minha mão. Quero te conduzir para lugares altos. Se você está em Cristo, você tem que pensar nas coisas do alto. Você tem que buscar as coisas do alto, onde Cristo estará sentado à direita de Deus. É lugar de honra. Qual é a honra que temos dado ao Senhor? Qual é a intimidade que temos com Deus? Será que se a gente se ajoelhar aqui, nós vamos receber de Deus a vitória? Será que as nossas orações estão subindo de verdade? Ou será que nós precisamos consertar o nosso altar? Porque não há conserto, não podemos chegar a Deus sem antes passar pelo próximo. Como é que estamos olhando para o nosso próximo? Como é que estamos olhando para o nosso pastor? Como é que estamos olhando para a esposa do pastor? Como é que estamos olhando para aquele menino o mais fraquinho? Como é que estamos olhando para aquele que aparentemente na tua visão não dá nada, mas Deus também morreu pela vida dele, porque Deus também se entregou pela prostituta, pelo maconheiro, pelo cheirador de cocaína. O que é que temos feito no trabalho do Senhor? Aí Elias ele faz o maior embate. Uma bela vez ele chega para Acabe e diz: Acabe, vamos reunir todo o povo lá no Monte Carmelo, porque o povo agora está adorando a outro Deus. Agora vamos saber de verdade quem é o Deus Todo-Poderoso. Se é os deuses de Baal, e se é os deuses desse profeta que Jezebel trouxe e implantou essa cultura em Israel, ou se é o Deus dos nossos ancestrais, o Deus de Isaac, de Abraão e de Jacó. E aí a palavra de Deus diz que ele dá uma ordem a Acabe:
sabe quem era Acabe? Era o rei que mandava matar o Todo-Poderoso daquela época. Mas eu quero dizer que não há Todo-Poderoso. Eu quero dizer que não há Todo-Poderoso, porque o Todo-Poderoso é que está com você. O Todo-Poderoso é o que caminha com você. Não há aquele que é mais forte. O mais forte é aquele que é o menor, que se faz menor na força de Cristo. E no demais, irmão, fortalecei-vos na força do Senhor e na força do seu poder. Está lá em Efésios. Paulo revela esse segredo. Não há força no homem, não há poder no homem. E aí Elias, ele diz: olha, vamos restaurar o altar. Chama todo o povo. Eu tento imaginar aquela montanha, pastor César. Eu tento imaginar todo o povo de Israel no vale. Eu tento imaginar o povo de Israel no vale, querendo assim: olha, vamos ver, hoje vai ser, vamos ver o que é que vai acontecer. Eu imagino o peso sobre o profeta Elias. Eu imagino o peso sobre o profeta Elias, porque Elias diz assim: eu estou sozinho e do lado de lá tem mais de 400. Eu quero dizer que para você ter a vitória, Deus não precisa de multidão do teu lado, não. Deus precisa dos verdadeiros adoradores, aqueles que adoram a Deus em espírito e em verdade. Não tenha medo da multidão, sabe por quê? Porque a multidão muitas vezes não está no espírito, a multidão está na carne. Busque aqueles que andam em espírito, porque os que andam em espírito podem agradar a Deus. Aqueles que são amigos do mundo constituem-se inimigo de Deus. Busque para você amizades daquelas pessoas que exalam o perfume de Cristo, aquelas que não têm cheiro de Cristo, aquelas que você separa no cantinho. Não deixe de evangelizar elas, mas olha, tome cuidado, porque elas não têm nada para oferecer a você. E se você não for forte como Elias, e se não tiver o espírito de ousadia do Senhor, você vai deixar ele influenciar, porque o crente que ele é forte, ele não deixa ser influenciado pelas coisas do mundo, ele não deixa ser, porque Paulo diz em Romanos capítulo 12, versículo 1, 2, 3, não resistir ao inimigo. Ele diz: mas transformai-vos a sua mente pela renovação do vosso entendimento, pela palavra de Deus. Não deixe pessoas de fora influenciar, dizer para você que o seu ministério não vai para frente. Sabe por quê? Porque quem aprova o teu ministério é Deus. Sabe por quê? Porque quem escreveu o teu nome na história dos vencedores foi Deus. Porque foi Deus quem colocou na tua mão as ovelhas. Porque foi Deus quem colocou pessoas capacitadas ao teu lado. Não se preocupe com aqueles que têm olho grande, porque para olho grande precisa de óculos. Mas eu quero dizer que Deus que está em cima olha todas as coisas. Não tenha medo do que pode fazer o homem, antes temei aquele que pode lançar a alma e o espírito no inferno. E olha só o que acontece. Aquela batalha é dada, aquela batalha é construída. Eu imagino todo Israel indo lá, pastor César, naquele monte, no Monte Carmelo. E eu imagino todos aqueles profetas de Baal, todos aqueles profetas de Baal. Eu imagino Jezabel, toda a cidade, aquela revolução. E eu imagino Elias, dias antes, conversando com Deus com intimidade. Porque Elias tinha intimidade com Deus, porque a intimidade vem da obediência. Se você tem obediência,